Este relato de Porecatu provavelmente tenha que ser efetivamente ampliado, porque eu vou começar a contar a história da minha participação nas coisas no Estado a partir exatamente de Porecatu. Eu, quando criança, vivia em Centenário do Sul, que é a segunda cidade na resistência organizada e armada contra a grilagem de terras. E essa grilagem de terras, ela vem em cima de uma proposta do interventor Manuel Ribas, do governador Moisés Lupion, pai do Abelardo Lupion, que distribuiu títulos desses poceiros até o quinto andar naquela região. Eu, pessoalmente, com 6 ou 7 anos de idade, eu vi o assassinato de um motorista da empresa Garcia, aqueles ônibus bem antigos, dentro da Vila Progresso, que é a cidade sede do Fuad Inacre. E eu sempre disse para as pessoas desse estado que, para você conseguir levantar a história da ocupação de terras no norte do Paraná, uma das figuras centrais é o Fuad Inacre. Como é que o Moisés Lupion infiltrou comerciantes libaneses e sírios naquela região para trabalhar na coleta de informações? Tudo isso precisa ser levantado. E quando o Okinau escreve, o Marcelo escreve Porecatu, a guerrilha que os comunistas esqueceram, é preciso também saber por que foi esquecida. Porque senão nós não vamos chegar à verdade completa sobre esses fatos. Tem muito a ser estudado nessa questão que lida exatamente com a guerrilha de Porecatu. Eu estou disposto, o dia que quiserem, a dar um depoimento de tudo que vi, embora como criança, de tudo aquilo que ainda me resta na memória. Certo. Bom, a questão da AP. Eu vou começar de 63 para cá. 63 foi quando eu comecei a ser bancário em Curitiba. Já entrei no banco em agosto de 63, num período em que estávamos em greve. O Teatro Guaíra não estava terminado e as assembleias bancárias eram feitas dentro do Teatro Guaíra, ainda inacabado. 64, com o golpe, o sindicato foi colocado sob intervenção, porque os bancários do Paraná desfrutavam de uma certa liderança sobre o movimento dos trabalhadores em geral no Estado. Em 67, nós tiramos o sindicato de intervenção e eu fui eleito secretário-geral desta entidade. No mesmo ano, em 1967, em junho de 67, no encontro em Brasília, encontro no Rio de Janeiro, nós começamos a organizar a primeira greve contra a política econômica implantada no Brasil pelo Otávio Gouveia de Bulhões. Naquela época, o grupo que ficou encarregado de organizar essa greve era composta pelo Zé Toledo, que mais tarde veio morrer na guerrilha do Araguaia, fuzilado em 8 de setembro de 1974. O Salvador Tolesano, que era presidente do Sindicato dos Bancários de São Paulo, cujo corpo foi encontrado no fundo da represa da Light, amarrado a pedras. E eu sobrevivi nesse período graças a uma denúncia que foi feita sobre a minha prisão pelo Sebastião Neri, que depois foi ghostwriter do Fernando Collor de Mello, mas cuja mulher era muito amiga minha aqui em Curitiba, uma japonesa, e que conseguiu furar o cerco da censura. E, com a denúncia da minha prisão, eles não conseguiram me matar. Pois bem, eu entrei convidado na AP em 1967, e quando nós tramávamos essas primeiras greves de 68, eu já trazia no meu entendimento o seguinte ponto de vista.
Os militares não vieram para tomar poder aqui no Brasil para combater comunista. É a mesma coisa de dizer que Hitler invadiu os países e fez tudo o que fez para matar judeus. Isso é uma bandeira. Tanto é que as primeiras leis do regime militar são leis que lidam sobre a economia. E esta economia, ela permanece em vigor até hoje, com pequenas modificações e muitos aperfeiçoamentos. É uma política de concentração de rendas e riquezas, e há uma política de distribuição de renda desde o primeiro mandato do Lula, mas baseada naquilo que consegue extrair dos segmentos de renda média da população. Nada no dedinho dos ricos. A política da AP era uma política que dizia que a ditadura militar só cairia por força das armas e que o império só seria também derrotado através de uma guerra popular e prolongada. Quando nós fizemos a greve de 68, por que é importante falar das greves de 68? Primeiro, houve o assassinato do Edson Luiz em abril, no calabouço no Rio. Houve a greve dos metalúrgicos em Osasco, em junho. Houve a greve de Betim, dos metalúrgicos, em Minas Gerais. Houve a greve de outubro, dos bancários em 3 ou 4 estados do Brasil, e o Paraná estava à frente disso tudo. E, como resposta a este começo de mobilização, é que veio o AI-5. O AI-5, portanto, é produto de todos os movimentos de 68 que tentam organizar a repressão, aí sim, contra as organizações que contra a ditadura militavam, se organizam. Era tão desorganizada a repressão antes do AI-5 que aqui em Curitiba, quando houve a prisão dos estudantes na chácara do Alemão, foi preso um dos dirigentes da UNE, que cumpriu pena lá no AU com o nome frio de João, durante um ano sem eles saberem quem ele era. Por aqui passaram também o Bergerson e a Helenira, que depois vão morrer na guerrilha do Araguai, que foram presos também aqui na chácara do Alemão, naquele ano da Organização dos Estudantes, na mesma época de Ibiúna. Né? Bom, na greve de 68 dos bancários, nós fomos com a greve até nós chegarmos aos 30% de reajuste. Por quê? Porque a ditadura limitava 24%, política do Delfim Neto. Nós conseguimos chegar nos 30 e mais algumas reconquistas. Eu propus que a gente recuasse, porque a gente tinha avançado até onde fosse possível. E aí eu criei o primeiro atrito com a direção da AP, que achava que a gente devia levar uma greve bancária à bandeira da guerra popular e prolongada, derrota o imperialismo americano. Eu achava isso uma tolice, como acho até hoje. Né? E ali começaram as minhas divergências com a AP. Eu continuo até hoje um militante muito respeitado pelo Duarte Brasil lá, com o Pacheco Pereira, que era secretário da AP, que está muito doente ultimamente, mora em São Paulo, porque naquela época ele defendeu a proposta que eu defendi aqui. Quando eu fui preso em 1970, em 4 de novembro de 1970, já fui preso fora da AP, e acusado, então, de ser segurança do Carlos Marighella, que tinha sido assassinado exatamente um ano antes, em 4 de novembro de 1969. Então, por aí vocês imaginam o que eu passei nesse período em que eu fiquei preso na APE do Exército, ali na Rui Barbosa, no centro de Curitiba. Comigo estavam presos, Narciso, o Elinor Mendes Brito, que havia comandado a revolta dos estudantes no calabouço do Rio de Janeiro, e o Alberto Vinícius Cavalcante de Holanda, que havia matado um soldado da aeronáutica no Pernambuco. Foi quando você chegou preso lá.
Eu te vi chegando preso lá por baixo das coisas. E eu cantava realmente todo final de tarde, que era uma forma de recuperar o espírito para enfrentar o dia seguinte. De conseguir readquirir tranquilidade para poder responder à pancadaria. Certo? A AP foi, dentre as organizações aqui no estado do Paraná, que mais esteve à frente dos movimentos de resistência. Ela vai promover, o Reginaldo pode declinar isso melhor do que eu, a greve dos operários da indústria de óleo de Maringá, e nós chegamos a ter no estado algo em torno de 120 militantes ativos de primeira linha, dentre os quais 30, 30 e poucos eram bancários. Certo? Bom, nessa época, eu passei cerca de 70 dias, 60 dias na mão deles respondendo sobre o Carlos Marighella, e acabo saindo de mártir nessa história, ou de herói, coisa que é besteira. Eu nem sabia, né, nada a respeito da organização do Carlos Marighella, e muito menos tinha sido qualquer coisa na defesa dele, essas coisas todas. Quer dizer, eu só penso, fiquei quieto, porque não sabia o que dizer. A tortura foi muito pesada. Eu acabei sendo entregue com militantes da AP, por um grande companheiro meu, até hoje, grande amigo, que não é possível você condenar de jeito nenhum, o fato dele ter entregue, porque só quem passa por aquele inferno sabe o quanto é difícil. O nome dele é Ivo Toné, ele hoje está no Rio Grande do Norte, é professor universitário lá, era seminarista aqui, um sujeito absolutamente decente, eu defendo ele com todas as forças, porque não tenho nenhum tipo de revanchismo nisso tudo. Mas eu fui testemunha da tortura tanto do Elinor quanto do Alberto Vinícius. E prefiro não falar sobre a minha. Me dói muito, eu não gosto de rememorar, eu já estou com quase 70 anos, estou muito bem de saúde, né? Faz 10 anos que eu não pego nem gripe, certo? O mundo dá tantas voltas que a minha filha acabou casando com um coronel, filha de um general daquela época, né, que terminou meu amigo no final da vida, certo? Meu amigo, próximo, etc, etc. Então, eu acho que a vida é feita dessas passagens. Se eu fosse um armazém de ódios, eu não teria sobrevivido a tudo isso, certo? E se eu também quisesse valorizar qualquer pedido de indenização que nunca fiz a organismo nenhum do governo federal, eu vinha contar as histórias daquilo pelas quais eu tinha passado e não vejo nenhum sentido na valorização pessoal de nada do que fiz.